A Lua Crescente, por Rabindranath Tagore. Tradução de Ivo Storniolo, Editora Paulus, canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, adquiram o livro. Caso gostem do meu trabalho e pensam que ele vale algum centavo, você pode doar estes centavos para o meu Pix, Apoia-se Vaquinha, os links estão no descritivo. Assim como é possível ajudar também comprando livros que chegam até mim pela lista da Amazon. E também curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, tudo isso gera engajamento e faz diferença. Muito obrigada pela presença. Prólogo sobre Rabindranath Tagore. Por que Rabindranath Tagore, o grande poeta e místico aclamado por Gandhi como o grande mestre e reconhecido por todos os indianos como o sol da Índia? Porque são os poetas e místicos, e não há muita diferença entre eles, que penetram profundamente a experiência da vida, descobrindo e oferecendo a todos o sentido daquilo que todos nós vivemos. Eles são as antenas da nossa raça, ou se quisermos, a locomotiva da nossa história. Não que necessariamente descubram coisas novas e diferentes. Eles percebem o sentido do que todos nós vivemos e assim fazem-nos descobrir, com temor e tremor, a maravilha que é existir como ser humano e emprestar um pouco da nossa alma para animar tudo o que existe. Rabindranath Tagore nasceu em Calcutá, na Índia, em 1861. Filho de uma família de reformadores religiosos e sociais, que a todo custo procurou libertar a Índia dos preconceitos milenares que esmagavam o povo. Bem cedo, Tagore se revelou poeta, músico, teatrólogo, contista e filósofo, profundamente identificado com a natureza, apaixonado pelo seu povo e, sobretudo, aberto para o infinito. Ele, porém, não buscava o infinito fora deste mundo ou além desta história. Pelo contrário, percebeu o absoluto através dos seres e do miúdo de nossas situações e acontecimentos. Desde a adolescência foi capaz de ver e proclamar a grandeza que se esconde na pequenez, a luz dormindo na treva e os grandes paradoxos da humanidade, triunfo na derrota, beleza no feio e, principalmente, a amizade e predileção que Deus tem pelos pobres, humildes e perdidos. Tagore, portanto, oferece-nos o passado, o presente e o futuro. No passado, encontra-se com a tradição bíblica, que proclama Deus como amigo e aliado, fiel dos pobres e oprimidos. No presente, com o despertar da redescoberta do Deus vivo, que faz nascer o sol da esperança na periferia do nosso mundo, onde os pobres e miseráveis vão pouco a pouco percebendo que o Deus vivo lidera a luta contra a injustiça e a desigualdade. E Tagore ainda nos aponta o futuro, o dia em que cada pessoa na humanidade poderá finalmente exclamar extasiada: Tu, Senhor de todos os céus, onde estaria o teu amor se eu não existisse? Tagore continua a ser o grande mestre e o sol, não só para a Índia, mas para o mundo inteiro que procura avidamente a sua libertação. Para alguns, a libertação das ilusões do poder e da riqueza que os esvaziaram. Para a maioria dos outros, a libertação da opressão e miséria ao que foram reduzidos pelas ilusões dos primeiros. Para todos, porém, a libertação da morte para a vida, da escravidão para a liberdade. Todos, enfim, podendo experimentar o latejar da vida de todos os tempos que, neste momento, dança em seu próprio sangue. A Lua Crescente. Esta coletânea de poemas resume-se inteira num só tema: a criança. Ora ela é vista pelo adulto, ora pelo pai ou pela mãe, e frequentemente pela própria criança. Todos estes poemas, contudo, nos trazem um ambiente mágico da infância, que procuramos sempre relembrar e reviver, pois criança todos nós fomos um dia. Em que longínquo passado ficou perdida essa criança? Perdida? Ou simplesmente adormecida, à espera de que a façamos despertar?
Tagore teve muitos e dolorosos motivos para escrever esses poemas. Quando criança, perdeu a sua mãe. Ainda jovem, perdeu a esposa que amava. Meses depois, morreu sua filha. E um pouco mais tarde, perdeu também o filho mais moço. Todas essas perdas ecoam nos poemas deste livro, com acentos de saudade, encantamento, tristeza e alegria. Todos nós, pais, mães ou simplesmente adultos, fomos uma criança que se perdeu ou até mesmo morreu no passado. Viva ou morta, porém, ela ficou à nossa espera, seja como desafio ao nosso mundo adulto, seja como convite a nos convertermos e a nos tornarmos crianças de novo. E como sentimos a força com que esse desafiante convite nos assalta, Jesus dizia: se não vos converterdes e não vos tornardes como as crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. O que fazer? Notemos bem. Jesus não fala de voltar para trás, de regredir até a criança. Ele sugere um passo à frente da pretensa maturidade do adulto. Converter-se e tornar-se. A criança de que ele fala não está no passado, mas no futuro. Não se encontra na saudade, mas na esperança. Voltando atrás, correríamos o risco de transformar o paraíso da infância num inferno especializado com toda a ternura que o mundo adulto chama de maturidade. Devemos, portanto, caminhar para frente, para o horizonte onde a criança nos espera, não mais como filha da inconsciência, mas da sabedoria. No paraíso terrestre da infância reinava completa harmonia. Sim, mas em estado inconsciente. No paraíso terrestre da infância reinava completa harmonia, sim, mas inconsciente. Uma vez continuado o caminho, a nossa tarefa é enfrentar e resolver todos os conflitos que nos levarão ao encontro da criança plenamente consciente. Quem será essa criança? Nós mesmos, os filhos e filhas de Deus, refletindo a sabedoria eterna que Deus imprimiu à vida, o seu mais perfeito espelho. Observar a criança, aprender com ela e novamente nos tornarmos crianças. Como diz o provérbio Zen, antes da iluminação as montanhas são montanhas e os rios são rios. Durante a iluminação, as montanhas deixam de ser montanhas e os rios deixam de ser rios. Depois da iluminação, as montanhas voltam a ser montanhas e os rios voltam a ser rios. Ivo Storniolo. Olá. Eu vagava solitário pelo caminho do campo, quando o sol poente, como avarento, escondia no ocaso o seu último ouro. A luz fundia-se na sombra cada vez mais profunda, e a terra enviuvada, com as searas já ceifadas, jazia em meio ao silêncio. De repente atravessou o céu a voz aguda de um menino. Ela cruzou invisível a escuridão, deixando o fio de sua canção suspenso no silêncio do momento. Seu lar o estaria esperando por trás dos canaviais, à sombra das bananeiras, esguias palmeiras, coqueiros e paineiras verde escuras. Parei um instante em minha solitária caminhada, sob a luz das estrelas. A terra escura estendia-se à minha frente, abraçando uma infinidade de lares cheios de berços e camas, corações de mãe e lamparinas acesas, com vidas jovens, repletas dessa alegria que desconhece todo o seu valor para o mundo. Na praia. Na praia dos mundos sem fim, as crianças se reúnem. O céu infinito paira sobre as suas cabeças.
e a água inquieta marulha. Na praia dos mundos sem fim, as crianças se reúnem, gritando e dançando. Elas constroem suas casas com areia e brincam com as conchas vazias. Com folhas secas fazem os seus barquinhos e, sorrindo, colocam-nos a flutuar na vastidão profunda. As crianças brincam na praia dos mundos. Elas não sabem nadar nem lançar as redes. Os pescadores de pérolas mergulham em busca de pérolas. Os mercadores velejam em seus navios e, enquanto isso, as crianças apanham pedrinhas e depois de novo as atiram. Elas não procuram tesouros escondidos, nem sabem lançar as redes. O mar se encapela, gargalhando, e a praia brilha, pálida e sorridente. As ondas assassinas cantam baladas sem nexo para as crianças, como a mãe que embala o filhinho no berço. O mar brinca com as crianças e a praia brilha, pálida e sorridente. Na praia dos mundos sem fim, as crianças se reúnem. A tempestade ronda pelo céu sem caminhos. Os navios naufragam no mar sem rotas. A morte está solta e as crianças brincam. Na praia dos mundos sem fim, as crianças se reúnem para a grande festa. A fonte. O sono que renova nos olhos do bebê, sabe alguém de onde ele veio? Sim. Contam que ele mora longe, na aldeia das fadas, onde entre as sombras da floresta, palidamente iluminada pelos vagalumes, pendem 2 botões de flor, tímidos e encantados. Daí vem o sono que agora beija os olhos do bebê. O sorriso que se move nos lábios do bebê adormecido. Sabe alguém onde ele nasceu? Sim. Contam que um jovem e pálido raio da lua crescente roçou a borda de uma fugidia nuvem de outono. Daí o sorriso nasceu primeiro no sonho de uma orvalhada manhã. Agora, ele é o sorriso que se move nos lábios do bebê adormecido. O suave e macio frescor que desabrocha nos membros do bebê. Sabe alguém onde ele ficou tanto tempo escondido? Sim. Quando a sua mãe ainda era menina, ela envolvia o seu coração em interno e silencioso mistério do amor. Este é o suave e macio frescor que agora desabrocha nos membros do bebê. O caminho do bebê. Se o bebê quisesse, poderia voar agora mesmo para o céu. Mas não é por nada que ele não nos deixa. Ele gosta de reclinar a cabeça no peito de sua mãe e não suporta jamais perdê-la de vista. O bebê conhece muitas palavras sábias, embora poucos no mundo compreendam o que ele diz. Mas não é por nada que ele jamais quer falar. Seu único desejo é aprender as palavras que saem dos lábios de sua mãe, e por isso ele tem esse ar tão inocente. O bebê tinha um montão de ouro e pérolas, embora tenha vindo a este mundo como pobre mendigo. Mas não foi por nada que ele veio com tal disfarce. Este adorável mendigo nu quer mesmo parecer um necessitado, porque assim ele mendiga o tesouro do amor de sua mãe. O bebê era completamente livre na terra da pequena lua crescente. Mas não foi por nada que ele abriu mão da sua liberdade. Ele sabe que há lugar para uma alegria sem fim no menor cantinho do coração de sua mãe. E sabe que é mais doce do que a liberdade ficar preso e apertado em seus queridos braços.
O bebê vivia na terra da felicidade perfeita e não sabia chorar, mas não foi por nada que ele escolheu derramar lágrimas. Com o sorriso de sua adorável face, ele prende o coração ansioso de sua mãe. E seus pequenos choros por uma dorzinha qualquer lhe garantem um duplo laço de amor e compaixão. Um espetáculo particular. Meu menino, quem foi que arranjou as cores dessa tua blusinha? Quem vestiu o teu corpo macio com essa delicada roupa vermelha? Saíste de manhã correndo e tropeçando para brincar no quintal. Mas quem foi que arranjou as cores desta tua blusinha, meu menino? O que é que te faz rir, hein, minha pequena vida em botão? Tua mãe sorri, parada na soleira da porta. Ela bate palmas, faz as pulseiras tilintarem, e tu danças com um pedaço de bambu na mão, como um delicado pastorzinho. Mas o que é que te faz rir, minha pequena vida em botão? Ah, meu pedinte, o que é que pedes agora, hã? Agarrado com as duas mãos ao pescoço de tua mãe? Coração ansioso, queres que eu apanhe do céu o mundo como um fruto e o coloque na rosada palminha de tua mão? Ah, meu pedinte, o que é que mendigas de mim? O vento brinca alegremente, fazendo tilintar os guizos das correntinhas em teus tornozelos. E o sol sorri, contemplando as tuas roupas. O céu fica te guardando enquanto dormes nos braços de tua mãe. Amanhã, na ponta dos pés, se aproxima do teu berço para beijar-te nos olhos. E o vento brinca alegremente, fazendo tilintar os guizos das correntinhas em teus tornozelos. A fada madrinha dos sonhos vem a ti, voando na luz do crepúsculo. A mãe do mundo senta-se ao teu lado, no coração de tua mãe. E ao pé da tua janela, o cantor das estrelas toca a sua flauta. Enquanto isso, a fada madrinha dos sonhos vem a ti, voando na luz do crepúsculo. A ladra do sono. Quem foi que roubou o sono dos olhos do bebê? Eu quero saber. Levantando o cântaro até a cintura, a mãe fora buscar água na aldeia próxima. Já era meio-dia. As crianças tinham parado de brincar. Os patos na lagoa estavam em silêncio. O pastorzinho dormia à sombra das bananeiras e a cegonha, grave e silenciosa, permanecia à beira do mangueiral. Nesse momento chegou a ladra do sono. Roubou o sono dos olhos do bebê e foi embora, voando. Ao voltar, a mãe encontrou o bebê engatinhando pelo quarto. Quem foi que roubou o sono dos olhos do nosso bebê? Eu quero saber. Preciso encontrá-la e prendê-la. Vou dentro daquela gruta escura, onde entre os seixos e pedras carrancudas escorre um delicado fio de água. Vou procurar no meio da sombra sonolenta do bosque de baculas, onde as pombas arrulham nos recantos e onde os guizos das fadas tilintam no silêncio tranquilo das noites estreladas. À tarde eu entrarei no suspirante silêncio das moitas de bambu, onde piscam os pirilampos, e perguntarei a todo mundo que eu encontrar: quem pode me dizer onde vive a ladra do sono? Quem foi que roubou o sono dos olhos do bebê? Eu quero saber. Se pudesse encontrá-la, eu lhe daria uma boa lição.
Arrasaria o seu esconderijo e descobriria onde ela entesourou todo o sono que roubou. Faria um completo saque e levaria tudo para casa. Depois amarraria bem forte as 2 asas dela e a poria na margem do rio, deixando que se divertisse ali, pescando com um caniço no meio dos juncos e lírios. Quando pelo anoitecer o mercado fechasse e as crianças começassem a repousar no regaço da mãe, então os pássaros noturnos, caçoando, iriam piar nos ouvidos dela: "E agora? De quem é que vais roubar o sono?" O princípio. Mamãe, de onde eu vinha quando me encontraste? Perguntou o menino à sua mãe. A mãe, rindo e chorando, estreitou o menino nos braços e respondeu: Tu estavas escondido em meu coração, como o seu desejo, meu amor. Estavas com as bonecas com que eu brincava em minha infância. E a cada manhã, quando eu fazia com barro a imagem de meu Deus, era a ti que eu fazia e desfazia. Estavas no altar com o Deus da nossa casa. Ao adorá-lo, era a ti que eu adorava. Vivias em todas as minhas esperanças e em todos os meus afetos. Viveste em minha vida e na vida de minha mãe. Viestes pouco a pouco, um século depois do outro, no seio do espírito imortal que governa o nosso lar. Quando eu era moça e o meu coração desabrochava, tu flutuavas ao meu redor como perfume. Toda a suavidade, a tua suavidade eterna, floresceu primeiro em meu corpo jovem, como a cor da alvorada antes do sol despontar. Primeiro amor do céu, irmão gêmeo da luz matutina, tu descestes ao mundo no rio da vida e finalmente vieste pousar em meu coração. Que enlevo me arrebata quando eu te contemplo, meu filho. Eras tudo e te tornaste meu. Que medo eu tenho de te perder, hein? É por isso que eu te estreito em meu seio. Ah, que milagre envolveu o tesouro do mundo nestes meus tão frágeis braços. O mundo do bebê. Eu gostaria de ficar num cantinho tranquilo do mundo em que vive o meu bebê. Sei que no seu mundo as estrelas conversam com ele e o céu se inclina até a sua face para diverti-lo com suas nuvens errantes e seus lindos arco-íris. No seu mundo, todas as coisas que parecem nunca falar nem se mover sobem até a sua janela, contando histórias e trazendo bandejas repletas de brinquedos coloridos. Eu gostaria de trilhar o caminho que leva o pensamento do meu bebê para além de todos os limites. Lá os mensageiros desconhecidos correm brincando entre os reinos de reis sem história. Lá a razão transforma suas leis em pipas e as empina ao vento. E lá a verdade liberta o fato das correntes que o prendem. Quando e por quê? Meu filho, quando eu te trago brinquedos coloridos, então compreendo por que há tal jogo de cores nas nuvens e na água, e por que as flores têm tantas cores. Quando eu te dou brinquedos coloridos, meu filho. Quando eu canto para te fazer dançar, fico então sabendo por que a música nas folhas e por que as ondas enviam o seu coro de vozes até o atento coração da terra.
quando eu canto para te fazer dançar. Quando eu trago doces para as tuas mãos gulosas, fico então sabendo por que há mel na corola das flores e por que os frutos secretamente estão cheios de sumo doce. Quando eu trago doces para as tuas mãos gulosas. Meu amor, quando eu te beijo, o teu rosto meu amor, quando eu beijo o teu rosto para fazer-te sorrir, fico então sabendo qual é o prazer que se derrama do céu na luz da manhã e qual a doçura que a brisa do verão sopra no meu corpo. Quando eu te beijo para fazer-te sorrir. Difamação. Por que essas lágrimas nos olhos, meu filho? Como devem ser más essas pessoas, hein? Que por um nada estão sempre ralhando contigo. Disseram que és sujo, porque ao escrever manchaste com tinta os dedos e o rosto? Eles não têm vergonha. Ousariam dizer que a lua cheia é suja porque manchou o rosto com tinta? Por qualquer coisinha te culpam, meu filho. Tu que fazes errado para eles. Rasgaste a roupa enquanto brincavas e por isso dizem que és descuidado? Eles não têm vergonha. O que diriam da manhã de outono, hein? Quando ela sorri por entre as nuvens esfarrapadas? Não te importes com o que eles dizem, meu filho. Certo, eles fazem a lista de todos os teus erros. Todo mundo sabe que gostas de doce e por isso dizem que és goloso. E o que diriam de nós, então? Gostamos tanto de ti que seríamos capazes de devorar-te com nossos beijos. O juiz. Poderás dizer dele o que quiseres, mas eu conheço as falhas do meu menino. Eu não o amo por ele ser bom, mas porque é meu pequeno menino. Como poderias tu saber o tesouro que ele é, apenas pesando seus méritos contra suas falhas? Quando eu tenho de castigá-lo, aí ele se torna mais meu do que nunca. Quando provoco suas lágrimas, meu coração chora junto com ele. Somente eu tenho o direito de ficar bravo e punir o meu menino, porque somente quem ama pode castigar. Brinquedos. Como és feliz, menino, sentado aí no chão, a manhã inteira brincando com esse pauzinho quebrado. Eu fico rindo ao ver-te brincar com esse pedacinho de pau. Eu me ocupo o dia inteiro com minhas contas, somando e somando, preocupado com números. Talvez me olhes de relance pensando, papai é bobo, gasta a manhã inteira com esse brinquedo idiota. Ah, menino. Eu esqueci a arte de me distrair. Com pauzinhos e bolinhas de barro. Eu ando atrás de brinquedos caros.
procurando acumular montes de ouro e de prata. Tu brincas alegremente com qualquer coisinha que encontras. Enquanto isso, eu gasto meu tempo e a minha força com coisas que jamais vou alcançar. Eu luto para atravessar o mar da ambição com a minha frágil canoa. E me esqueço de que eu também estou brincando. O astrônomo. Eu perguntei, não poderíamos pegar a lua cheia quando ela vier de noite e se enroscar nos galhos desta árvore? Mas Dadá riu-se de mim e disse, eis o menino mais bobinho que eu já conheci. A lua está sempre muito longe de nós. Como é que alguém poderia apanhá-la? E eu lhe disse, Dadá, como és maluco? Quando a mamãe vem à janela e sorri, olhando-nos brincar, parece a ti que ela está assim tão longe? Dadá falou de novo, és um menino muito ingênuo. Mas vamos lá, tolinho. Onde é que acharias uma rede grande o bastante para apanhar a lua, hã? E eu lhe respondi, é claro que poderias apanhá-la com as mãos. Mas Dadá começou a rir e disse, eis o menino mais bobinho que eu já conheci. Se a lua chegasse mais perto, então poderias ver como ela é grande. E eu lhe disse, Dadá, que bobagens eles te ensinam na escola. Quando a mamãe se abaixa para nos beijar, por acaso o rosto dela te parece tão grande? Mas Dadá continua dizendo, eis um menino muito ingênuo. Dadá ou Dada, eu não sei, é um apelativo dado na Índia ao irmão maior, mais velho. Nuvens e ondas. Mãe, as pessoas que vivem lá em cima nas nuvens estão me chamando. Nós brincamos desde amanhecer até que o dia termine. Brincamos com a aurora dourada e brincamos com a lua prateada. E eu lhes pergunto, mas como posso chegar aí? E elas respondem, vai até o extremo da terra, levanta as mãos para o céu e serás levado para as nuvens. Mas eu digo, a minha mãe está em casa, esperando por mim. Como eu posso deixá-la e subir até aí? Então eles sorriem e vão embora flutuando. Mas eu conheço um jogo ainda mais bonito, mamãe. Eu serei a nuvem e tu serás a lua. Eu te cobrirei com as duas mãos e o nosso teto será o céu azul. Mãe, as pessoas que vivem nas ondas estão me chamando. Nós cantamos desde o amanhecer até a noite. Estamos sempre em viagem e não sabemos por onde vamos passando. E eu lhes pergunto, mas como posso fazer para me juntar a vós? E elas me contam, vem até a beira da praia, fica de olhos bem fechados e serás levado sobre as ondas. Mas eu digo, a minha mãe sempre me quer em casa ao anoitecer. Como posso deixá-la e ir até aí? Então elas sorriem e vão embora, dançando. Mas eu conheço um jogo ainda melhor do que esse, mamãe. Eu serei as ondas, e tu serás uma praia desconhecida. Eu virei a teu encontro rolando e rolando, quebrando-me em risadas sobre o teu peito. E ninguém no mundo ficará sabendo onde nós dois estamos.
A flor de champa. Mãe, só de brincadeira, imagina que eu tivesse me transformado numa flor de champa. Imagina que eu tivesse crescido num galho alto da árvore, balançando ao vento, dançando e sorrindo em meio às folhas que despontam. Serias capaz de me reconhecer, mamãe? Tu me chamarias, filhinho, onde estás? E eu riria por dentro e ficaria bem quieto. Abriria de mansinho as minhas pétalas e ficaria te observando a trabalhar. Quando depois do teu banho, com os cabelos úmidos espalhados nos ombros, andasses pela sombra da árvore até o pequeno pátio onde rezas, poderias sentir o perfume da flor, mas não saberias que ele estaria vindo de mim. Ao meio-dia, quando te sentasses à janela lendo Ramayana, a sombra da árvore cairia sobre os teus cabelos e regaço. Então eu jogaria a minha trêmula sombra na página do teu livro, bem na linha que estivesses lendo. Adivinharias, porém, que era a tênue sombra do teu filhinho? Ao anoitecer, quando fosses ao estábulo com a lamparina acesa na mão, eu pularia novamente no chão e seria de novo teu filhinho e pediria que me contasses uma história. Onde estavas, menino travesso? Não quero te contar, mamãe. E seria tudo o que nos diríamos. A Terra das Fadas. Se as pessoas quisessem saber onde fica o palácio do meu rei, ele se desvaneceria no ar. Suas paredes são de prata reluzente e o seu teto de ouro brilhante. A rainha mora num palácio com 7 pátios e usa uma joia que custou a riqueza de 7 reinos. Mas para ti, mãe, eu vou contar baixinho onde está o palácio do meu rei. Olha, ele fica no cantinho do nosso terraço, ali onde está o vaso de manjericão. A princesa dorme na longínqua praia dos 7 mares que ninguém conseguiu atravessar. Além de mim, ninguém no mundo é capaz de encontrá-la. Seus cabelos caem até o chão e ela tem os braços cheios de braceletes e usa brincos de pérolas. Ela despertará quando eu tocá-la com a minha varinha mágica. E quando ela sorrir, de seus lábios escorrerão pedras preciosas. Mas para ti, mãe, eu vou contar baixinho, né? A princesa vive no cantinho do nosso terraço, ali onde está o vaso de manjericão. Mãe, quando chegar a hora do teu banho no rio, sobe um pouco até o nosso terraço. Eu estarei sentado no canto, onde as sombras das 2 muralhas se encontram. Somente o gatinho pode vir comigo, porque ele sabe onde mora o barbeiro da história. Ele vive no cantinho do terraço, ali, onde está o vaso de manjericão. A terra do exílio. Mãe, o céu ficou cinzento e não sei que horas são. Eu não estava achando graça em brincar e por isso vim ficar ao teu lado. Hoje é sábado, mãe, o nosso dia santo. Deixa o teu trabalho, senta-te aqui perto da janela e conta-me onde fica o deserto de Tepantar, dos contos de fada. Hein? A sombra das chuvas cobriu o dia de todos os lados e o relâmpago enravecido arranha o céu. O trovão estala, as nuvens ribombam e eu gosto de sentir medo no coração,
agarrando-me a ti. Enquanto a chuva pesada repica horas e horas nas folhas de bambu e as nossas janelas balançam e rangem com as rajadas do vento, eu gosto de ficar aqui no quarto, sozinho contigo, ouvindo as tuas histórias sobre o deserto de Tepantar, dos contos de fadas. Onde é que ele fica, mãe? Na praia de qual mar? Ao pé de qual montanha? Hã? No reino de qual rei fica o deserto de Tepantar? Lá certamente não existirão cercas para dividir os campos, nem caminhos por onde o lavrador, ao entardecer, volta à sua aldeia, nem trilhas por onde a mulher que cata lenha na floresta possa levar o seu feixe ao mercado. No deserto de Tepantar, só haverá manchas de relva amarelada na areia e apenas uma árvore solitária onde um casal de 2 velhos e sábios pássaros fizeram o seu ninho. Eu fico imaginando que num dia enevoado como este, o jovem filho do rei galopava sozinho num cavalo cinza através do deserto, procurando a princesa, que está presa no palácio do gigante, mais além do mar desconhecido. Mãe, quando a cortina de chuva cair no céu distante e o relâmpago explodir como repentina pontada de dor, será que o príncipe vai se lembrar de sua mãe infeliz, abandonada pelo rei, varrendo o estábulo e enxugando as lágrimas, enquanto ele cavalga pelo deserto de Tepantar, dos contos de fada? Olha, mãe, já está quase escuro, antes mesmo que o dia termine, e ninguém passa lá no caminho que vai para a aldeia. O jovem pastor voltou cedo das campinas, e os homens deixaram o campo para sentar-se nas esteiras debaixo dos beirais de suas choupanas, observando as nuvens, nuvens carrancudas. Mãe, eu deixei todos os meus livros na estante. Não me peças para fazer a tarefa agora. Quando eu crescer e me tornar grande como o papai, eu aprenderei tudo o que é preciso aprender. Mas hoje, mãe, só hoje, conta-me onde fica o deserto de Tepantar, dos contos de fada. O dia chuvoso. Nuvens carregadas se amontoam rapidamente sobre a escura orla da floresta. Filho, não saias lá fora, hã? As palmeiras em fila junto ao lago cabeceiam contra o céu entristecido. Nos galhos do tamarindeiro os corvos estão silenciosos, de asas caídas, e a margem leste do rio é devorada por uma sombra cada vez mais profunda. Nossa vaca amarrada à cerca está mugindo nervosa. Filho, espera aqui, enquanto eu vou levá-la para o estábulo, hã? Nos campos alagados, os homens se atropelam para colher os peixes que vieram com a cheia da lagoa. A água da chuva corre em torrente pelas trilhas, como um menino sorridente que escapa, só para mexer com sua mãe. Ouve! Alguém está na beira do rio, chamando pelo barqueiro. Mas a luz do dia se apaga, meu filho, e a barca já parou de atravessar. O céu, em vertiginoso galope, parece cavalgar a chuva enlouquecida, e o rio está ruidoso e impaciente. As mulheres se apressam para casa, voltando do Ganges com os cântaros cheios. Vou preparar logo as lamparinas. Filho, não saias lá fora. O caminho para o mercado está deserto, e a trilha para o rio ficou escorregadia. O vento ruge e luta entre as hastes do bambuzal, como fera presa numa rede.
Barcos de papel. Todos os dias eu coloco os meus barquinhos de papel, um depois do outro, flutuando na corrente veloz. Levam escrito em grandes letras negras o meu nome e o nome da minha aldeia. Espero que alguém de algum país distante os encontre e fique sabendo quem sou eu. Meus barquinhos vão carregados com flores de chiule do nosso jardim. E eu espero que esses botões colhidos pela manhã cheguem bem ao seu destino quando a noite descer. Eu lanço os meus barquinhos de papel na corrente e quando levanto os olhos para o céu, vejo as nuvenzinhas que vagam, enfunando suas velas brancas ao vento. Não sei qual é o companheiro de jogos no céu que aposta corrida com os meus barquinhos. Ao anoitecer, eu escondo o rosto entre as mãos e sonho que os meus barquinhos de papel flutuam para cá e para lá sob as estrelas da meia-noite. Os passageiros dos meus barquinhos são as fadas do sono e sua carga são os cestos cheios de sonhos. O marinheiro. O barco do barqueiro Mado está atracado no ancoradouro de Rajigonji. Está ali, preguiçosamente parado há muito tempo, inutilmente carregado com juta. Se Mado me emprestasse o barco, eu o guarneceria com 100 remos, e nele içaria 5, 6 ou 7 velas. Não iria navegar em direção a esses mercados sem graça, mas velejaria pelos 7 mares e pelos 13 rios da terra das fadas. Mas tu, mamãe, não ficarias num canto chorando por mim, hein? Não sou como Ramachandra, que se embrenhou na floresta e só voltou 14 anos depois. Eu seria o príncipe da história e carregaria o meu barco com tudo que eu desejasse. Levaria comigo o meu amigo Ashu, e velejaríamos alegremente pelos 7 mares e pelos 13 rios da terra das fadas. Partiríamos cedinho, à luz da aurora. Ao meio-dia, quando estivesses te banhando junto ao lago, nós já estaríamos no país de um rei desconhecido. Passaríamos o estreito de Tirpurni e deixaríamos para trás o deserto de Tepantar. Quando voltássemos para casa, já estaria anoitecendo. Então eu te contaria tudo o que tivéssemos visto. Eu teria cruzado os 7 mares e os 13 rios da terra das fadas. A outra margem. Anseio ir-me daqui para a outra margem do rio, onde se enfileiram os barcos amarrados em estacas de bambu. Ali, todas as manhãs os trabalhadores desembarcam, de enxada no ombro, para trabalhar nos campos longínquos. Por ali passam os vaqueiros com o gado mugindo, em busca de pastos à margem. E por ali voltam ao anoitecer para casa, enquanto os chacais ululam no matagal fechado da ilha abandonada. Mãe, se não te importas, quando eu for grande, gostaria de ser o barqueiro daquela balsa. Dizem que há estranhas lagoas por trás daquele alto barranco. Quando acaba o tempo das chuvas, dizem que por ali aparecem bandos de patos selvagens e que nas margens crescem juncos espessos, onde as aves aquáticas põem seus ovos. Ali as narcejas deixam o levíssimo rastro de suas patinhas no lodo limpo e macio. Ao anoitecer, as folhagens altas, cristadas de flores, convidam os raios da lua a flutuar sobre suas ondas. Mãe, se não te importas, quando eu for grande, gostaria de ser o barqueiro daquela balsa. Atravessarei 1000 vezes de margem a margem
E todos os rapazes e moças da aldeia que estiverem se banhando ali vão me olhar com admiração. Quando o sol chegar ao alto do céu e amanhã se transformar em meio-dia, eu virei correndo e direi: Mãe, estou com fome. No fim do dia, quando as sombras se agacharem sob as árvores, eu voltarei para casa à luz do crepúsculo. Jamais te deixarei para trabalhar na cidade, como papai. Mãe, se não te importas, quando eu for grande, gostaria de ser o barqueiro daquela balsa. A Escola das Flores. As nuvens negras de tempestade rondam no céu, as chuvas de junho se precipitam e o vento úmido do leste corre pelo deserto para tocar sua música na flauta dos bambus. Então, de repente, e não se sabe de onde, surgem multidões de flores, dançando sobre a relva em louca alegria. Mãe, eu acho que as flores vão a uma escola debaixo da terra. Elas têm suas aulas de portas fechadas. E se quiserem sair antes do tempo para brincar, a professora as põe num canto, de castigo. Quando cai a chuva, porém, é dia de festa para as flores. Os galhos se entrechocam na floresta. As folhas murmuram ao sabor do vento selvagem. As nuvens trovejantes batem palmas com suas mãos gigantes. E as flores crianças saltam fora, correndo, vestidas de amarelo, rosa e branco. Mamãe, bem sabes que a casa delas é no céu, onde estão as estrelas. Não percebeste a vontade que elas têm de ir para lá? Não sabes por que correm tanto? Pois eu sei para quem as flores levantam os braços. Elas têm a sua mãe, assim como eu tenho a minha. Eu sei para quem as flores levantam os braços. Elas têm a sua mãe, assim como eu tenho a minha. O mercador. Mãe, imagina que devas ficar em casa, enquanto eu viajo por países estrangeiros. Imagina que o meu barco, já completamente carregado, me espera no ancoradouro. Agora pensa bem, mãe. O que devo trazer para ti quando eu voltar? Mãe, queres montes e montes de ouro? Para onde eu vou, junto às margens de correntes douradas, os campos estão repletos de trigais de ouro, e as flores douradas de champa cobrem o chão na sombra do caminho da floresta. Eu trarei tudo isso para ti, em centenas de cestos. Mãe, desejas pérolas grandes como as gotas da chuva de outono? Então eu cruzarei até a costa da Ilha das Pérolas. Ali, à primeira luz da manhã, as pérolas tremem nas flores do campo. Caem pérolas sobre a relva e as ondas selvagens espalham pérolas na praia, junto com a espuma do mar. E para o meu irmão, trarei uma parelha de cavalos com asas, para que ele voe pelas nuvens. Para o meu pai, trarei uma caneta mágica, que escreverá sozinha, sem que ele saiba. E para ti, mamãe, eu trarei numa arca as joias que custaram os reinos dos 7 reis. Simpatia. Mãezinha querida,
Se eu fosse apenas um cãozinho e não o teu filhinho, serias capaz de me dizer não se eu quisesse comer no teu prato? Serias capaz de me enxotar dizendo: passa fora, cachorro chato? Pois bem, querida mãe, eu nunca mais viria quando me chamasses e nunca mais deixaria que me desses comida. Mãezinha querida, se eu fosse apenas um lourinho verde e não o teu filhinho, serias capaz de manter-me preso para que eu não voasse embora? Serias capaz de apontar o dedo para mim e dizer: mas que pássaro danado e ingrato! Fica aí a noite e dia roendo a gaiola? Pois bem, querida mãe, eu fugiria para o bosque e nunca mais deixaria que me pegasses entre os braços. Vocação. Todas as manhãs, quando o gongo bate às 10 horas e eu sigo meu caminho para a escola, encontro o vendedor ambulante a gritar: pulseiras, pulseiras de cristal. Ele nunca tem pressa. Não precisa seguir um determinado caminho e nem deve chegar a nenhum lugar. E não tem hora certa de voltar para casa. Eu gostaria de ser um vendedor ambulante. Passaria o dia inteiro na rua a gritar: pulseiras, pulseiras de cristal. Às 4 da tarde, quando volto da escola, olho pelo portão daquela casa e vejo o jardineiro cavando a terra do jardim. Ele faz o que quer com a sua enxada. Suja as roupas de terra e ninguém lhe diz que está se queimando ao sol ou se molhando. Eu gostaria de ser um jardineiro. Cavaria sempre a terra sem que me mandassem parar. Quando a noite vem caindo, minha mãe manda me deitar. E pela janela aberta, eu vejo o guarda noturno rondando para cima e para baixo. A rua fica escura e solitária. E o lampião da rua está a postos, como gigante com um só olho na cabeça. O guarda balança a lanterna com a sombra ao seu lado. E na sua vida, nunca vai dormir. Eu gostaria de ser um guarda noturno. Andaria a noite inteira pelas ruas, perseguindo as sombras com a minha lanterna. Superioridade. Ah, mamãe, a tua filhinha é tão ingênua, tão absurdamente infantil. Ela não sabe distinguir entre as luzes da rua e as estrelas. Quando brincamos de fazer comida, ela pensa que as pedrinhas são mesmo de comer e tenta pôr tudo na boca. Quando abro um livro na sua frente e lhe digo para aprender o A, B, C, D, ela rasga as folhas com as mãos e, por um nada, berra de alegria. É assim que a tua menininha estuda. Se a reprovo balançando a cabeça e dizendo que é mal criada, ela ri e pensa que é tudo faz de conta. Todo mundo sabe que papai está fora, mas se de brincadeira eu chamo alto o papai, ela olha aflita para os lados, pensando que papai está perto. Quando eu finjo que estou dando aula para os burrinhos da lavadeira que veio buscar a roupa e lhe digo que sou o professor, ela põe-se a gritar sem motivo: Dada! Dada! Depois a sua filhinha quer agarrar a lua. Ela é tão engraçada quando fala Ganush em vez de Ganesh. Mamãe, a tua filhinha é tão ingênua, tão absurdamente infantil.
O pequeno grande homem. Sou pequeno porque ainda sou criança. Quando tiver a idade do meu pai, eu serei grande. Então o meu professor se aproximará e dirá: vamos, já é tarde. Pega a lousa e os livros, já? Mas eu lhe responderei: não está vendo que sou grande como o papai? Não preciso mais frequentar a escola. Meu professor ficará admirado e dirá: é mesmo? Ele pode deixar os livros quando quiser, pois já é um homem. Eu me vestirei e sairei para andar na feira cheia de gente. Então o meu tio virá correndo e dirá: cuidado para não se perder, menino. Deixa-me carregá-lo. Mas eu lhe responderei: tio, não estás vendo que já sou grande como o papai? Preciso ir sozinho à feira. E o meu tio dirá: é mesmo. Ele pode ir onde quiser, pois já é um homem. Quando a minha mãe voltar do banho, verá que eu estou dando dinheiro à minha ama, porque já saberei abrir a gaveta com a minha chave. Então ela me dirá: o que estás fazendo, menino travesso? Mas eu lhe responderei: mãe, não estás percebendo que já sou grande como o papai? Preciso fazer o pagamento da minha ama. E mamãe ficará pensando: é mesmo. Ele pode dar dinheiro a quem quiser, pois já é um homem. E quando chegarem as férias de outubro, meu pai voltará para casa e, pensando que ainda sou criança, me trará da cidade sapatos pequenos e camisas de seda. Mas eu lhe direi: papai, dá tudo isso para o meu irmão menor, porque agora eu já sou do teu tamanho. Então papai ficará pensando e dirá: é mesmo. Ele pode comprar sua própria roupa quando quiser, pois já é um homem. Doze horas. Mãe, eu não quero estudar mais agora. Fiquei a manhã inteira com este livro. Tu me dizes que ainda são só 12 horas. Certo. Supõe que não seja mais tarde que isso. Mas não podes imaginar que já é tarde, embora seja apenas meio-dia? Para mim é fácil fazer de conta que agora o sol já está se pondo no fim daquele arrozal e que, junto à lagoa, a velha pescadora está colhendo verduras para o jantar. Posso fechar os olhos e imaginar que a sombra vai crescendo debaixo das árvores e que as águas da lagoa estão se tornando escuras e reluzentes. Pois bem, se às 12 horas já pode ser noite, por que não pode ser noite quando ainda é meio-dia? Autor. Mamãe, tu me falas que o papai escreve muitos livros, mas eu não entendo nada do que ele escreve. Ele ficou lendo para ti a noite inteira. Agora dize-me, entendeste uma só palavra do que ele queria dizer? Em vez disso, que lindas histórias tu contas, mamãe. Por que o papai não escreve coisas assim, né? Será que a mãe dele nunca lhe contou histórias de gigantes, de fadas e princesas? Ou será que ele já se esqueceu de todas elas? Muitas vezes ele se atrasa para o banho e deves chamá-lo uma centena de vezes. Depois tu o esperas para comer e de novo requentas a comida. Mas ele se esquece de tudo e continua escrevendo. Papai sempre fica brincando de escrever livros. Mas se eu vou brincar no escritório dele, tu logo me repreendes, menino travesso. E se eu faço um pouquinho de barulho, tu dizes logo: ah, não vês que o papai está trabalhando? Shhh. Que
graça haverá em estar sempre escrevendo e escrevendo? Quando pego a caneta ou o lápis do papai e começo a escrever o ABCD num dos seus livros, como ele faz, por que ficas tão brava comigo, mãe? Quando o papai escreve, tu não dizes nada. Mãe, o papai estraga montes de papel e nem ligas para isso. Mas quando eu pego uma só folha para fazer um barquinho, tu logo me repreendes. Filho, como és impertinente! E o que pensas do papai? Ele vive desperdiçando folhas e folhas de papel, com rabiscos negros, de um lado e do outro. O carteiro mau. Mãezinha querida, por que estás aí, sentada no chão, tão quieta e calada? A chuva entra pela janela, te molha toda e tu nem percebes. Ouves que o gongo está batendo às 4 horas? Daqui a pouco meu irmão voltará da escola. Mamãe, o que aconteceu para te deixar com esse olhar tão triste? É porque hoje não recebeste carta do papai? Eu vi o carteiro trazendo cartas para quase todo mundo na aldeia. Só não entrega as cartas do papai. Ele as guarda para lê-las. Eu tenho certeza que esse carteiro é um homem mau. Mas não fiques triste com isso, mãe. Amanhã é dia de mercado na aldeia vizinha. Pede para a criada comprar caneta e papel. Eu mesmo escreverei todas as cartas do papai. E não encontrarás nelas um erro sequer. Escreverei direitinho, desde o A até o K. Por que estás rindo, mãe? Não acreditas que eu saiba escrever tão bem quanto o papai? Eu riscarei o papel cuidadosamente e escreverei com letras grandes e bonitas. E ao terminar, não penses que eu vou ser tão bobo como o papai, entregando as cartas para esse horrível carteiro. Não! Eu as trarei pessoalmente para ti e te ajudarei a lê-las uma por uma. Sei muito bem que o carteiro não gosta de te entregar as cartas mais bonitas. O herói. Mamãe, vamos imaginar que estamos numa viagem, atravessando uma terra estranha e perigosa. Tu vais sentada num palanquim e eu sigo ao teu lado, num fogoso cavalo. Já é tarde e o sol se esconde. À nossa frente estende-se o deserto de Joradigui, solitário e cinzento. Ao nosso redor tudo é desolado e seco. Estás com medo e pensas, não sei para onde estamos indo. Mas eu te digo, mãe, não tenhas medo. O campo está coberto de plantas espinhosas e através dele corre uma trilha apertada e tortuosa. No vasto campo não se vê nenhum sinal dos rebanhos. Já voltaram todos para os estábulos na aldeia. O céu e a terra se tornam cada vez mais escuros e vazios. E nós já não vemos por onde estamos passando. De repente tu me chamas, perguntando baixinho, que luz é aquela, perto da margem? Nesse momento, ouve-se um alarido medonho e muitos vultos vêm correndo em nossa direção. Tu te encolhes no palanquim e rezando invocas os nomes dos deuses. Os carregadores tremem de medo e se escondem nas moitas de espinhos. Mas eu grito a ti, mãe, não tenhas medo, eu estou aqui. Os bandidos se aproximam cada vez mais, com cabelos selvagens e longas lanças na mão.
Eu lhes grito: para trás, vilões! Mais um passo e estareis todos mortos. Mas eles dão outro medonho grito e avançam. Tu me agarras pela mão e me dizes: filho querido, pelo amor de Deus, foge daqui. E eu te respondo: mãe, olha bem do que sou capaz. E então esporei o cavalo num galope furioso, com a espada e o escudo retinindo um no outro. O combate é tão terrível, mãe, que, se o visses do teu palanquim, terias arrepios de pavor. Muitos fogem, e muitos são cortados em pedaços. Enquanto isso, eu sei que, sentada ali sozinha, ficarás pensando que a essa altura o teu filho estará morto. Mas eu volto a ti, coberto de sangue, e digo: mãe, a luta já terminou. Então desces do palanquim, me apertas ao peito e me beijas pensando: não sei o que seria de mim sem este meu rapaz para me proteger. Mãe, todos os dias acontecem coisas insignificantes. Por que uma história como essa não poderia ser de verdade? Seria como um conto num livro. O meu irmão diria: como é possível? Eu sempre achei que ele fosse tão fraquinho. E o povo da aldeia ficaria espantado e diria: de fato, foi muita sorte o rapaz estar com sua mãe. O fim. Mãe, chegou a minha hora de partir. Vou-me embora. No claro escuro da madrugada solitária, quando estenderes os braços procurando seu filhinho no berço, eu te direi: o filhinho não está mais aqui. Vou-me embora, mãe. Eu me transformarei em delicada brisa e acariciarei os teus cabelos. Serei as ondulações da água em que tomas banho e te darei muitos e muitos beijos. Nas noites de tempestade, quando a chuva repicar nas folhas da cama, ouvirás o meu sussurro e o meu sorriso brilhará com os relâmpagos através da janela aberta. Se estiveres deitada, pensando em teu filhinho noite adentro, das estrelas eu cantarei para ti: dorme, querida mãezinha, dorme. Virei nos raios do luar, ficarei sobre a cama e me aconchegarei ao teu peito enquanto dormes. Eu me transformarei num sonho e, através das frestas de teus olhos, escorregarei de mansinho até o teu mais profundo sono. Quando acordares assustada, olhando ao redor, eu sairei voando para a escuridão como um inseto brilhante. Na grande festa de Puja, quando as crianças do vizinho vierem brincar em casa, eu estarei flutuando na música da flauta e ficarei o dia inteiro batendo em teu coração. Titia virá da feira com presentes e perguntará: minha irmã, onde está o menino? E então, mãezinha querida, tu lhe dirás docemente: ele está na pupila dos meus olhos, está em meu corpo e em minha alma. Volta. Quando ela foi embora, a noite estava escura e todos dormiam. Agora a noite está escura e eu a chamo: volta, filhinha, volta.
O mundo está dormindo e ninguém ficará sabendo que vieste por um momento, enquanto as estrelas se contemplam. Ela foi embora quando as árvores estavam em flor. E a primavera ainda era criança. Agora as flores já se abriram. E eu chamo: volta, filhinha, volta. As crianças colhem e espalham as flores em brincadeiras descuidadas. Se vieres pegar um botãozinho, ninguém dará sua falta. A vida continua tão despreocupada. Quem costumava brincar, continua brincando. Ouço a algazarra que fazem e chamam: volta, filhinha, volta. O coração de tua mãe transborda de amor. Ninguém ficará com inveja se vieres depressa dar-lhe um beijinho. Os primeiros jasmins. Ah, aqueles jasmins. Aqueles de brancos jasmins. Pareço me lembrar do primeiro dia em que enchi as minhas mãos com aqueles jasmins. Aqueles brancos jasmins. Eu amei a luz do sol, o céu, a terra verde. E também ouvi o líquido murmúrio do rio escorrendo na escuridão da noite. As tardes de outono vieram a mim na curva de um caminho perdido no campo solitário, como a noiva que levanta o véu para beijar o seu amado. Mas a minha memória ainda conserva a doçura dos primeiros jasmins que segurei em minhas mãos de menino. Houve muitos dias alegres em minha vida e sorri muito com os foliões em noites de festa. Quantas canções preguiçosas não cantarolei para a chuva em manhãs cinzentas. E quantas vezes a mão do meu amor não pôs em meu pescoço grinaldas de baculas. Mas o meu coração ainda conserva a doçura dos frescos jasmins que encheram as minhas mãos quando eu era menino. A figueira. Dize-me, figueira despenteada, em pé junto à margem do lago, já te esqueceste daquele menino? Como os pássaros que faziam seus ninhos em teus galhos e depois te abandonaram e esqueceram? Não te lembras mais de quando ele ficava sentado à janela, maravilhado com a trama de tuas raízes, entranhando-se na terra? As mulheres vinham encher seus cântaros no lago, e a tua sombra imensa ondulava sobre as águas, como o sono se debatendo para despertar. Os raios do sol dançavam sobre as ondas miúdas, como se trabalhassem com pequenas lançadeiras para tecer um tapete dourado. Na margem, entre o capim alto, 2 patos nadavam sobre as próprias sombras. E o menino ficava sentado, quieto,
e pensativo. Ele queria ser o vento para soprar entre os teus ramos sussurrantes, ou ser a tua sombra, alargando-se na água com o correr do dia, ou ser um pássaro e pousar no teu mais alto ramo, ou flutuar com os patos entre o capim e as sombras. Bênção. Abençoa este coração pequenino, esta alma branca que arrebatou para a terra o beijo do céu. Ele gosta da luz do sol e se delicia em contemplar o rosto de sua mãe. Ainda não aprendeu a desprezar o pó da terra, nem a cobiçar o ouro. Aconchega-o junto ao teu coração, e dá-lhe a tua bênção. Ele veio a este mundo cheio de 1000 encruzilhadas. Não sei como escolheu a ti no meio da multidão, nem como chegou em tua porta e te puxou pela mão para que lhe ensinasses qual seria o seu caminho. Ele te seguirá sorrindo e conversando, sem nenhuma dúvida no coração. Conserva a sua confiança, conduze-o retamente e dá-lhe a tua bênção. Põe a tua mão sobre a sua cabeça e ora por ele, pedindo que, apesar das ondas ameaçadoras que rugem a seus pés, o sopro do céu enfune suas velas e o conduza ao porto da paz. Não o esqueças com a tua pressa. Deixa que ele venha até o teu coração e dá-lhe a tua bênção. O presente. Meu filho, eu queria deixar-te um presente, porque estamos deslizando na correnteza do mundo. Um dia nossas vidas irão se separar e o nosso amor será esquecido. Mas eu não sou tão ingênuo de imaginar que poderia comprar o teu coração com os meus presentes. Tua vida está começando e longo é o teu caminho. Bebes de um só trago o amor que te damos e depois voltas as costas e corres para longe de nós. Sim, tens os teus amigos e as tuas ocupações e é natural que não tenhas tempo de pensar em nós. Em nossa velhice, porém, nós temos tempo de sobra para contar os dias que se foram e acariciar com o coração aquilo que nossas mãos perderam para sempre. O rio canta depressa, vencendo todas as barreiras. A montanha fica em seu lugar e se lembra, acompanhando o rio com seu amor. Minha canção. Meu filho, esta minha canção soprará a sua música ao teu redor, como os carinhosos braços do amor. Esta minha canção tocará a tua fronte como um beijo que abençoa. Quando estiveres sozinho, ela ficará ao teu lado e sussurrará em teu ouvido. Quando estiveres no meio da multidão, ela te protegerá com uma cortina de indiferença.
A minha canção será como asas para os teus sonos e transportará o teu coração aos limites do desconhecido. Ela será como estrela fiel quando a noite negra desce sobre o teu caminho. Minha canção se assentará nas pupilas dos teus olhos e guiará o teu olhar até o coração das coisas. E quando a minha voz for silenciada pela morte, a minha canção continuará falando a ti, no palpitar do coração. O menino anjo. Como discutem, como brigam, como duvidam e se exasperam. Suas disputas jamais terminam. Meu filho, que a tua vida esteja no meio deles como chama de luz inalterável e pura, e os leve a se deleitar com o silêncio. Como a cobiça e a inveja os torna cruéis. Suas palavras são como facas ocultas, sedentas de sangue. Meu filho, vai e coloca-te no meio de seus corações enfurecidos. Vai e coloca-te no meio de seus corações enfurecidos. Que teu olhar cheio de bondade caia sobre eles como a indulgente paz do anoitecer que se derrama sobre a luta diária. Que eles contemplem o teu rosto, meu filho, e assim compreendam o sentido de todas as coisas. Deixa que te amem, e assim aprenderão a se amar uns aos outros. Meu filho, vem e ocupa o teu lugar no seio daquele que não tem limites. Ao nascer do sol, levanta e abre o teu coração como flor que desabrocha. E ao pôr do sol, inclina a tua cabeça e termina silenciosamente o culto diário. E último poema, a última troca. Certa manhã eu caminhava pela rua e gritei: "Quem quer me empregar?" De espada na mão, o rei chegou em sua carruagem. Tomou-me pela mão e propôs: "Eu te empregarei a troco do meu poder." Mas o seu poder de nada lhe valeu. E ele foi embora em sua carruagem. Ao sol ardente do meio-dia, as casas estavam de portas fechadas e eu vagava pela trilha sinuosa, quando um velho, carregando um saco de ouro, veio ao meu encontro e propôs: "Eu te empregarei a troco do meu dinheiro." Contou suas moedas uma a uma, mas eu lhe dei as costas e me afastei. Anoitecia, e a sebe do jardim estava em flor. Uma bela jovem se aproximou e propôs: "Eu te empregarei a troco do meu sorriso." Mas logo o seu sorriso empalideceu e se misturou com lágrimas, e ela voltou sozinha para a escuridão. O sol reluzia na areia e as ondas se quebravam caprichosamente na praia. Havia ali um menino sentado na areia, brincando com as conchas. Ele ergueu a cabeça, pareceu reconhecer-me e propôs: "Eu te empregarei, a troco de nada."
E desde que fiz esse acordo, decidido numa brincadeira infantil, tornei-me um homem livre.